Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao comparativo entre o Nubia M2 e o Xiaomi Mi A1, então bora pro vídeo. Do lado esquerdo nós temos o Nubia M2 rodando Android na sua versão 6.0 e do lado direito nós temos o Xiaomi Mi A1 rodando na 8.1. Tela do Nubia M2 possui 5.5 polegadas de resolução 1920x1080, tecnologia AMOLED, proteção Gorilla Glass 4 e um PPI de 401. Já o Xiaomi possui 5.5 polegadas, resolução 1920x1080, tecnologia IPS e proteção, não tem nenhum tipo de proteção na tela. Processador não tem nem o que falar, é o mesmo processador, é o Snapdragon 625 de 8 núcleos, 8 de 2.0, com a GPU Adreno 506. Na questão de câmeras, o Nubia M2 possui a traseira da Sony, frontal da Samsung. A traseira possui 13 megapixels com auxiliar de trânsito também e a frontal possui 16. Vale lembrar que a traseira grava em 4K e somente ela possui o flash. Já o Xiaomi Mi A1 possui a traseira da Omnivision e a frontal da Samsung. Traseira de 12 com auxiliar de 12 também e a frontal de 5 megapixels. Vale lembrar que somente a traseira tem o flash e ela grava em 4K a 30 fps. Ambos possuem 4 GB de RAM, do tipo DDR3, numa frequência de 933 MHz. Memória interna para o Nubia M2, 64 ou 128 GB, expansível até 200 GB. No Xiaomi Mi A1, 64 ou 32 GB, expansível até 128. Na parte de conectividade, ambos possuem aquele esquema da baia híbrida, ou você coloca dois chips, ou você coloca um chip e um cartão SD. Bluetooth é o 4.1 para o Nubia M2. Wi-Fi BGNAC em 2.4 e 5 GHz, GPS a GPS GLONASS e Beidou, 4G que funciona no Brasil e entrada Type-C para carga e transferência de dados. Já no Xiaomi Mi A1, Bluetooth 4.2, infravermelho, Wi-Fi ABGNAC em 2.4 e 5 GHz, GPS a GPS GLONASS e Beidou, 4G que funciona no Brasil e entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ambos possuem os sensores de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Na bateria, o Nubia M2 possui uma capacidade de 3.630 mAh, fabricada pela Nubia, com uma entrada de energia 5V, 5.2 amperes, possui quick charger e a bateria não é removível. Já o Xiaomi Mi A1 possui uma capacidade de 3.080 mAh, fabricada pela Xiaomi, com uma entrada de energia de 5V, 2 amperes, possui quick charge e a bateria não é removível. No design, ambos possuem botões capacitivos, um corpo em metal, alto flash na parte de baixo, Nubia M2 disponível nas cores preto e branco, com peso de 168 gramas, e o Xiaomi Mi A1 disponível nas cores ouro, preto e rosé, com peso de 165 gramas. Chegamos então na parte do preço e da nota de custo-benefício. Vale lembrar que esta nota é obtida a partir da pontuação do AnTuTu, dividido pelo valor do celular. No BM2, com o valor de R$640 nos links da descrição, está com uma nota de custo-benefício na casa dos 96.87. Já o Xiaomi Mi A1, valor R$740 nos links da descrição e do primeiro comentário também, e uma nota de custo-benefício de 83.78. Chegamos na parte final, que define quem ganhou e quem perdeu. Bem, para começar, os celulares são muito parecidos, ambos são celulares de entrada de distintas marcas, da Nubia /ZTE e da Xiaomi. Bem, no primeiro quesito tela, o Nubia M2 ganhou pelo quesito mais claro, que é a qualidade da tela. Enquanto o Xiaomi Mi A1 vem com um painel IPS ou LCD, o Nubia M2 vem com a tecnologia AMOLED e de bônus ainda possui a proteção Gorilla Glass 4, coisa que o Xiaomi Mi A1 não possui. Ou seja, vitória para o Nubia M2 no quesito tela. Processador, não preciso nem falar nada, é o mesmo processador com os mesmos clocks e mesma GPU. Então, deu empate no quesito processador. No quesito câmera, é muito clara a superioridade, entre aspas, das câmeras do Nubia M2. Isso você pode até comprovar com uma pesquisa no YouTube, você pode comparar, procura aí, que você vai ver que tanto a frontal em modo de gravação e fotos do Nubia M2, quanto a traseira são melhores do que a câmera traseira do Xiaomi, também a frontal, que também é da Samsung. Vitória para o Nubia M2 no quesito câmera. Memória RAM e memória interna, vale lembrar que eu estou usando a versão de 4GB, 64GB de armazenamento para ambos os celulares, por comparativo, ok? Então, deu empate. Conectividade, o Xiaomi ganhou por um motivo que é muito interessante, principalmente se você
usufrui de muitos aparelhos que possuam infravermelho no seu dia a dia, já que ele possui a conexão infravermelho dentro do próprio celular. Vem até o aplicativo da Xiaomi, que vem com um monte de, digamos, sensores genéricos que funcionam na maioria das coisas, TVs, ar-condicionados, mas aí você consegue baixar os aplicativos de determinada fabricante e consegue usar com, digamos, uma compatibilidade maior. Mas, vitória para o Xiaomi A1 nesse quesito. No quesito bateria, até por ter o mesmo processador em ambos os celulares e a proximidade do Android puro, tanto o sistema da Nube é bastante leve e o sistema da Xiaomi não usa MIUI nesse smartphone, usa um Android mais puro, até porque foi lançado com o Android 8.1, esse Xiaomi Mi A1. No quesito bateria, esses um pouco mais de 500 mAh que tem a mais na bateria do Nubia em relação ao Xiaomi Mi A1 vão fazer diferença sim e vai fazer você notar uma usabilidade maior do Nubia M2. Então, vitória para o Nubia M2 no quesito bateria. E custo-benefício? Bem, por 13 pontos acima, o Nubia M2 nessa faixa de preço ganhou em relação custo-benefício em comparação ao Xiaomi Mi A1. Ou seja, vitória para a Nubia M2 no quesito custo-benefício. Placar final: 4 pontos positivos para a Nubia M2, 1 ponto positivo para o Xiaomi Mi A1. Vale lembrar que esses celulares são bastante próximos, mesmo são alguns detalhes apenas que mudam. Mas enfim, isso que decide a você. Qual dos dois você compraria? Nubia M2 ou Xiaomi Mi A1? Responde no card ou nos comentários. E vale lembrar que o link dos dois está aqui na descrição e também no primeiro comentário. Mas então foi isso, se você curtiu a comparação entre o Nubia M2 e o Xiaomi Mi A1, deixa aquele like se não é inscrito, se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupons de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. O link tá na descrição do vídeo, mas foi isso. Valeu, falou e até a próxima.